Olá, violistas, violinistas, bem-vindos para mais uma aula. Nos nossos últimos encontros, nós falamos sobre postura, como segurar o arco e produção de som. E hoje nós vamos ver como posicionar a mão esquerda para tocar as notas e como saber quais notas nós estamos tocando. A mão esquerda é responsável pela afinação, pelo vibrato e pela mudança de posição. E saber usar ela do jeito certo é muito importante. Senão nós não conseguimos tocar muito bem, além de correr o risco de se machucar. Depois dessa aula, nós vamos estar preparados para estudar o repertório da maneira mais saudável e eficiente possível. Vamos lá então? Antes de começar, confira se você está posicionando corretamente seu instrumento para não segurar ele com a mão. A mão dá um pequeno suporte, mas sua função principal é de produzir as notas e precisa estar livre, combinado? Para posicionar é bem simples. Nós vamos levar o nosso polegar e o indicador até o braço do instrumento. Você vai sentir a madeira encostando no canto do indicador e na almofada do polegar, assim. Depois vamos conferir como está o nosso pulso, que tem que estar alinhado com o braço, nem para fora e nem para dentro. Vamos olhar também como está o cotovelo. Ele não pode estar nem lá para trás, nem muito para frente, nem próximo ao corpo, nem muito para cima, mas numa posição intermediária e equilibrada, assim. Por último, vamos posicionar o canto dos nossos dedos em cima da corda, nas marquinhas, deixando os dedos redondos e relaxados. Se você estiver fazendo certo, você vai ver o cantinho de cada dedo marcado pela corda. Então, para resumir, encaixamos o polegar e o indicador no braço, conferimos o pulso e o cotovelo e vamos colocar o canto de cada dedo na corda, com os dedos arredondados. Cuidado com isso ou isso. E como nós vamos achar as notas no nosso instrumento? O primeiro passo é lembrar da ordem das notas musicais, que vai aparecer aqui embaixo. Repete comigo. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Depois ela volta para o mesmo lugar. Você já parou para pensar por que as notas estão nessa ordem? Essa sequência vem lá das teclas brancas do piano. Vamos ver. Pausa. Na verdade, a origem das notas tem uma história bem mais antiga. Eu vou deixar um vídeo do maestro falando sobre isso e outros vídeos bem interessantes para você assistir depois da aula. Mas hoje nós vamos usar o piano para entender como funciona o nosso instrumento, beleza? Segue o vídeo. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. E nós chamamos elas de notas naturais. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! O segundo passo é saber o nome das cordas soltas no nosso instrumento. No violino, da mais aguda para a mais grave, se chama Mi, Lá, Ré e Sol. E na viola, Lá, Ré, Sol e Dó. E o terceiro passo é aplicar a ordem das notas a partir das cordas soltas. Por exemplo, depois da nota Lá, corda solta, vem o Si, que nós vamos tocar com o dedo 1 em cima da marquinha. Repare que no piano tem uma tecla preta separando o Lá e o Si. No nosso instrumento, também vamos ter um espacinho separando o Lá corda solta do Si na primeira marca. E já já vou falar mais sobre isso. Depois do Si, vem o Dó. E entre elas não tem nenhuma tecla preta, então vai ficar assim no nosso instrumento também. Os dedos vão ficar juntinhos. Vamos tocar o Dó com o dedo 2 antes da segunda marca. Depois do Dó vem o Ré, que nós vamos tocar com o terceiro dedo na terceira marca. Entre Dó e Ré tem uma tecla preta, então vamos deixar um espaço entre o dedo 2 e 3, que vai ser a segunda marquinha. Como vocês já devem ter notado, as teclas pretas do piano são os famosos sustenidos, que é esse símbolo aqui, e os bemóis, que é esse aqui. Para transformar uma nota natural em sustenido no piano é bem simples. Basta ir para a tecla mais próxima da frente. Por exemplo, se eu quero transformar um Dó natural em Dó sustenido, a tecla mais próxima da frente é a tecla preta, e é lá que vai estar o Dó sustenido. Assim vai funcionar para a maioria das outras notas. Já o bemol é o contrário. Nós vamos caminhar para a tecla mais próxima de trás. Por exemplo, Si natural para virar Si bemol, vai para a tecla mais próxima de trás, que nesse caso também vai ser uma tecla preta. As únicas exceções são as notas Mi e Fá, Si e Dó, que não tem tecla preta entre eles. Então, um Mi sustenido vai ser o próprio Fá e um Fá bemol vai ser o próprio Mi. E a mesma lógica se aplica para o Si e para o Dó. Para achar os sustenidos e bemóis no nosso instrumento é exatamente da mesma forma. Vamos pegar como exemplo as mesmas notas.
nós vimos que o Dó natural no nosso instrumento é o dedo 2 depois da primeira marquinha. Para ele virar sustenido, nós vamos colocar o dedo um pouquinho para frente e ele vai parar na segunda marquinha. Já o Si natural, que nós vimos que fica na primeira marquinha com o dedo 1, vai um pouquinho para trás para virar Si bemol. E ele vai parar naquele espaço entre a corda solta e a primeira marquinha que nós comentamos lá atrás. Agora eu desafio vocês a achar o nome das notas nas outras cordas. Quanto mais nós praticamos, mais rápido decoramos onde fica cada uma delas. Daqui pra frente vamos colocar a mão na massa, pois já sabemos o essencial para fazer bastante coisa no nosso instrumento. Se você ficou com alguma dúvida, me mande uma mensagem e não esqueça de mandar o seu vídeo mostrando como ficou a postura da sua mão esquerda. É isso. Bons estudos, se cuidem e até a próxima aula.